Vocês estão com saudade do meu cafezinho, né? Todo dia aqui o um cafezinho com vocês pra gente falar sobre polícia do MPU. Eu vou fazer esse concurso? Será? Vamos falar sobre isso? Vale a pena, Matheus? Eu quero ser PF, eu quero ser PRF, mas também eu quero ser concursado, professor. Vale a pena, me ajude, pelo amor de Deus. Antes, pessoal, eu quero falar o seguinte, ó. Nós temos um grupo de WhatsApp para quem está interessado no concurso do MPU, informações, dicas, orientações minhas. E do brabo da redação, que é servidor do MPU, a gente está montando um projeto bem espetacular. Então, se você quiser fazer parte, o link está aí na descrição, tá? Mas, Matheus, você faria o concurso do MPU para policial do MPU? Veja bem, existe um grupo de pessoas que estão migrando da carreira de PF, PRF para as polícias institucionais. Quais são essas polícias institucionais? São polícia do MPU, policiais judiciais, dos TRTs, TRFs e tal, né? Hoje eu tô dentro do TRT e eu vejo o quanto que a polícia judicial está sendo valorizada, estão chamando gente no concurso. O TRT, por exemplo, teve concurso aqui da minha região, já chamou ali os cinco primeiros ali já e vai chamar mais ao longo do caminho, estão aproveitando. Então, assim, tem uma expectativa muito grande aí para a questão do cargo de policial judicial. Vale lembrar, aí o pessoal fala assim: ah, Matheus, vai chamar pouco. Presta atenção, gente. Até um dia desse, o policial judicial era técnico judiciário da área de segurança e motorista. Então já deram um salto que foi transformar esse cargo em policial. O próximo passo, ó, primeiro, que a remuneração dele já é maior do que a de técnico judiciário da área administrativa, porque eles têm a GAES. O que é a GAES? Gratificação de atividade de segurança. É uma gratificação a mais porque eles exercem uma atividade de periculosidade, tá bom? Então, para compensar, é um pouquinho maior, um pouquinho não, é um pocão maior do que de policial, desculpa, de técnico judiciário da área administrativa. Então, ele já tem uma remuneração aqui atrativa pra caramba, né? O próximo passo, qual é? O próximo passo é justamente esse salto também de começar a fortalecer mais, chamando mais gente, mais efetivo. E, sinceramente, eu acredito que essa situação que aconteceu lá em Brasília, pô, o cara soltou lá uma bomba, lá, um artifício, sei lá o que que é, no, na praça, pô, dos poderes, pô, em frente ao STF, Poder Judiciário, então, em frente à Câmara. Então, eu acredito que as polícias institucionais, né, elas vão ser mais valorizadas a partir de agora. Eu acredito que vai ter mais concurso, acredito que vai ter policial da Câmara, do Senado, policial judicial do STF e tal, MPU. Por quê, gente? A polícia militar, ela não tem efetivo para também estar tá ficando ali, cara, né? A polícia militar, ela é já mais ostensiva, ela tá na rua, aquela coisa toda. Não dá para a polícia militar ficar ali resguardando o prédio, né? Ou atuando especificamente na segurança dos membros, dos servidores de determinado órgão. Isso aí é papel do próprio órgão. Então, eu acredito sinceramente que agora, no presente e para o futuro, as polícias institucionais vão ser mais valorizadas. Então, eu acredito sinceramente que você vai ter que pensar muito bem sobre o que realmente você quer. Se você quer ser uma Polícia Federal, Rodoviária Federal, que tem concurso a cada 3, 4 anos ou até mais, ou se você vai migrar para a carreira, por exemplo, de polícias institucionais, em que você vai ter concurso, todo ano você vai ter 3, 4 concursos de vários tribunais. Então, na minha opinião, polícias institucionais vai ter concurso todo ano e diversos concursos, porque são todos os tribunais do Brasil, níveis federais, policial do MPU, e tem alguns TJs que também já estão aí reforçando o seu quadro de policiais. Então, faz sentido para você? O que é que você acha? Comente aqui embaixo. A gente tem que analisar todo esse contexto, esse cenário. Por exemplo, tem gente que só estuda para polícia institucional, a PJ, a polícia do MPU. E tá passando em vários concursos, cara. Tá passando TRT, não sei não, TRF, TJ, não sei não, porque tem concurso, tá? Tem concurso. E você que estuda, que decide, obviamente, quando você estuda para um nicho de disciplinas, para um nicho, para uma carreira, é muito mais fácil você passar nisso, porque você só está estudando essas matérias. Uma hora você vai começar a colocar seu nome no topo da lista, né? Você começa ali devagarzinho, daqui a pouco você está no topo da lista de aprovados. Então, você tem que ter esse cuidado com a falta de foco. Existe um grupo que só estuda para PF, PRF. O cara quer ser concursado da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, questão de sonho, projeto de vida e tal. Aí tudo bem. Essa pessoa, eu acho que não vale a pena mudar o seu foco, porque a Polícia Federal já está batendo as portas aí o concurso, tá? Então pode te atrapalhar. Agora, se você está começando o seu estudo, ou até mesmo você acha que nesse momento o ideal para você é já conseguir um cargo, já está brigando por vagas em concursos aí que tem nível nacional, você tem condições de viajar e tudo, tem esse concurso da polícia da MPU que vai chamar muita gente. Escuta o que eu estou falando para vocês. Na live que eu fiz com o Ari, tá? Vou deixar o link, inclusive, da live aqui para vocês. A gente falava sobre isso. Muitas procuradorias, muitos
Muitos órgãos do Ministério Público da União estão hoje sem efetivo de polícia institucional. E depois dessa situação, gente, acreditem, no judiciário funciona assim, cara. Uma situação como essa que aconteceu é vista como algo muito grave, grave. Eu não estou dizendo que não é, tá, gente? Mas isso acaba trabalhando mais a questão de o quê? Vamos reforçar a parada, vamos reforçar a parada. Então, na minha opinião, tende a ser mais valorizada as polícias institucionais, a MPU, a PJs, e você precisa aproveitar esse boom, porque numa dessa, cara, você começa a colocar seu nome na lista, resolve sua vida, pô. Eu tenho minha aluna, Lud, que foi aprovada em primeiro lugar de policial judicial, ela estudou comigo 1 ano, tomou posse já, ela é policial judicial hoje lá no tribunal que eu trabalho. E, cara, é muito bacana ver como muda a vida, né? Pô, a menina professora e tal, mal valorizada pra caramba, a gente sabe, professor no Brasil não é tão valorizada assim. E ela passou para ganhar 5, 6 vezes mais do que ela ganhava. Então, isso é muito importante. Está lá, hoje ela é policial institucional, ela é a PJ, né? Então, você tem que pensar muito sobre isso também. Às vezes a gente se empolga, meu Deus, eu quero ser PF, eu quero ser PRF. Hoje tem gente que é PRF, gente. PRF está estudando para policial do MPU, está estudando para PJ. Por quê? Porque também existem outros fatores, outros pilares que são levados em consideração, tá? Às vezes o cara fica assim, ah, Matheus, mas não, porque o PRF e tal, não sei o quê, cara. Tem essa empolgação de você estar de fora, mas quando você entra dentro da instituição, você começa a perceber algumas coisas que talvez não é o seu perfil, né? Então tem situações que você vai olhar lá, você vai se frustrar, porque você acha que é tudo. Então por isso que eu digo, cara, estudem, se você quer ser PF, PRF, estuda e tal, mas não endeuse a parada, sabe? Às vezes a gente tem um costume, a galera tem costume de endeusar tudo, não, porque isso e tal. E não é, pô, entendeu? Não é. Às vezes você vai chegar e você vai querer ter mais paz, tranquilidade, vai querer trabalhar até 2 da tarde, você vai querer ter um salário melhor, você vai querer ter mais paz para exercer alguma atividade na sua folga, por exemplo. Então, esse tipo de coisa as pessoas acabam percebendo. Mateus, você estudaria para o cargo de policial especificamente? Cara, não, porque eu não tenho tanta afinidade com as disciplinas, apesar de ser da área de segurança, tá? Por quê? Segurança de dignidade, inteligência policial, todas essas matérias, elas são aprendíveis, digamos assim, tá? Dá para aprender, não é difícil de aprender e tal. Só que a minha parada é outra, sabe? A minha parada, assim, tipo, hoje eu tô estudando para auditor, para analista de tribunal, então, tipo, eu tô numa outra vibe de disciplinas. Então, eu teria que parar tudo que eu venho construindo, né, os conteúdos que eu venho já estudando e tal, para mudar totalmente meu foco. E eu sei que a falta de foco, esse lance de atirar para tudo que é lado, é muito ruim, porque quando você faz isso, você acaba, por vezes, atrapalhando todo um processo que você já vinha tendo. Então, na minha opinião, se você está focado em alguma coisa, já você já vem construindo isso, eu acho difícil, difícil, ou eu acho muito ruim você mudar esse foco totalmente por algo na empolgação. Então, começa a analisar com mais carinho nos lances da polícia, do MPU, como eu falei. Vai ser um concurso muito grande, vai ser um concurso muito bom. Como eu falei, entre no grupo de WhatsApp aqui, meu, que a gente está desenhando um projeto muito bom, acessível, com preço legal para vocês que querem estudar com qualidade. O Ari é referência em redação no Brasil. O Ari é referência de mentor também. Eu, pô, tenho atuado com mentorias há alguns anos, já aprovando muita gente na PF, na PRF, polícias institucionais, polícia civil, polícia militar. Enfim, então eu acho que a gente tem uma questão aqui muito interessante, que é você poder estudar focado com qualidade, que é isso que a gente quer propor para você. Então já entra no nosso grupo de WhatsApp. Agora me diz você, o que que você vai fazer? Você acha que vale a pena migrar? Como eu falei, polícia do MPU vai ser uma boa oportunidade, mas não é só o MPU. Tem polícias de todos os tribunais, vai abriu agora, né? TRT Pernambuco, TRT de Minas, de Mato Grosso do Sul, tem TRF lá de Minas Gerais, que é um TRF novo. Então existem várias oportunidades. Ano que vem vai ter uma chuva de TRTs também. Então, se você, quanto antes você decidir o que você quer, quanto antes você entender que, cara, eu quero ser concursado, eu quero ser um policial institucional. Meu irmão, você vai estudando as matérias, devagarzinho, construindo seu material, ali, seus resumos digitais, seu ranking da vida, trabalhando as suas questões. Então, isso vai fortalecer o teu estudo, isso vai fazer você se tornar um candidato de alto nível, tá bom, pessoal? Então é isso, tamo junto. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos aí. Compartilha, deixa aquele like, que é pro YouTube entender que vocês estão gostando desse tipo de vídeo que eu tenho trazido aqui, sem muita edição, mas um bate-papo reto aqui direto com vocês, que de alguma forma possa te inspirar, te motivar e trazer uma luz para que você estude aí em alto nível, tá bom, gente? Tamo junto, bora vencer. Valeu!